como o bruxismo, e reunindo colagens, fotografias, esculturas e instalações que proporcionam diferentes sensações aos visitantes, o goiano Marcelo Maróchica explica que uniu a arte às vivências de um consultório odontológico. Misturei hoje a minha técnica artística com minha formação inicial de odontologia, e essa mescla eu trouxe aqui para a mostra a fim de trazer um tema importante, que é a patologia do bruxismo, que é gerada por tantos sintomas como ansiedade, medo, depressão, que está aflorando muito a nossa sociedade hoje. Localizada na Sala Sebastião Augusto Barbosa Filho, na Vila Cultural Cora Coralina, Memórias do Interior e Bruxismo Estrutural permanecerá aberta para visitação até o dia 10 de janeiro de 2024. A entrada é gratuita e o local recebe visitantes de segunda-feira a domingo. Fazer a gente pensar na raiz dos nossos problemas, de onde eles vêm, para tentar solucioná-los e a gente continuar a viver de uma forma mais leve e feliz.